Há histórias que o tempo não apaga, histórias que o vento insiste em carregar. Falam de um homem solitário, que surgia apenas quando a terra rachava de sede. Trazia consigo latas velhas e um segredo capaz de dobrar o céu. Uns o chamavam de santo, outros de maldição. Mas todos sabiam, onde ele chegava, a chuva sempre o seguia. Hoje, eu vou te contar a história do homem que vendia chuva. Você está sendo convidado a fazer parte do canal. Mande uma história, mande um relato, deixe um comentário. Dê sugestões para novas histórias, ou simplesmente deixe um joinha. O homem que vendia chuva. Eu não sei exatamente em que momento da minha vida comecei a perceber que algumas histórias não são apenas memórias perdidas no tempo, mas sim cicatrizes deixadas na pele de quem as viveu. Algumas histórias parecem vir até nós como sussurros do vento, como se fossem teimosas demais para morrer junto de quem as presenciou. Foi assim que conheci a história do homem que vendia chuva. E por mais que soe absurdo ou até mesmo risível para quem escuta hoje, juro que cada detalhe que vou narrar é real, ou ao menos tão real quanto a lembrança que nunca mais consegui apagar. Tudo começou em uma pequena cidade do interior, um lugar tão esquecido que parecia resistir ao próprio tempo. Ali as ruas eram de barro, as casas simples e os dias arrastados pela rotina dura da terra seca. A chuva, quando vinha, era recebida como um milagre. Quando não vinha, o povo se encolhia em silêncios amargos, pois sabia que os dias seguintes seriam de fome, sede e desespero. Foi nesse cenário que ele apareceu. Um homem magro, de roupas poídas, pele queimada de sol e olhos que carregavam uma estranha mistura de cansaço e brilho. Ele chegava andando devagar, carregando um saco de latas velhas e pedaços de ferro. O povo ria dele no começo, chamava-o de louco, de vagabundo, de charlatão. Mas havia algo na sua presença que ninguém conseguia ignorar. Ele se apresentava de forma simples. Eu sou aquele que chama a chuva. Não é de graça, porque chuva tem preço. E assim nascia a fama do homem que vendia a chuva. No princípio ninguém acreditava. Quem em sã consciência pagaria para ver um desconhecido bater latas e entoar cantigas sem sentido esperando que o céu seco se abrisse? Mas foi numa tarde quente de setembro, quando a terra já se rachava como pele ferida, que a primeira história ganhou vida. Ele se sentou no meio da praça, cercado por crianças curiosas e adultos zombeteiros. Pegou 2 latas, começou a batê-las em um ritmo lento, quase como um tambor sagrado, e murmurou palavras que ninguém reconhecia. Alguns diziam que era latim, outros achavam que eram rezas inventadas. O som ecoava pela praça como um chamado. O povo ria, debochava. Mas, naquela mesma noite, o vento mudou. O cheiro de chuva veio de longe, e antes do amanhecer as nuvens carregadas se abriram sobre a cidade. Choveu por horas. Choveu como há meses não acontecia. E assim, do deboche nasceu o temor. A partir daquele dia ninguém mais o chamou de louco. Passaram a chamá-lo de milagreiro, de feiticeiro, de santo e até de demônio. Cada um tentava dar sentido ao que não se explicava. Mas todos sabiam de uma coisa: quando a seca apertava, ele voltava. E a chuva sempre vinha atrás dele. Depois daquela primeira chuva, ninguém mais ousou rir quando o homem entrava na cidade. Ao contrário, quando viam sua silhueta magra surgindo pela estrada de terra, as pessoas paravam o que estavam fazendo, fechavam as janelas e cochichavam entre si. Era como se a simples presença dele já fosse um presságio. Alguns diziam que ele não vinha por vontade própria, que era a própria seca quem o chamava. E, de certa forma, parecia ser verdade. Ele só aparecia quando o céu permanecia azul por semanas a fio, quando os poços começavam a secar, e a terra já não aceitava mais sementes. Eu me lembro bem de Dona Nair, uma das parteiras da vila, falando baixinho enquanto costurava à sombra da varanda.
Esse homem não é deste mundo. Ele aparece quando a gente está quase no fim, ele cheira a chuva antes dela nascer. Outros, porém, achavam que era tudo truque, que ele apenas esperava a época certa, acompanhando os sinais da natureza que os olhos comuns não viam. Mas havia coisas que não se explicavam. Como o dia em que os fazendeiros da região, cansados de pagar pelo milagre, decidiram expulsá-lo. Eles o cercaram na estrada, ameaçaram-no com paus e enxadas, e disseram que não queriam mais suas bruxarias. O homem não reagiu. Apenas olhou para eles e disse, em voz calma: então vocês escolheram a seca. Foram-se embora rindo, convencidos de que tinham desmascarado um farsante. Mas naquela mesma semana, a estiagem se prolongou como nunca antes. O sol parecia mais inclemente, os animais começaram a tombar de sede, e as plantações viraram cinza. Passado um mês, os mesmos fazendeiros que o haviam enxotado foram até ele, implorando por perdão. Trouxeram sacas de milho, galinhas, dinheiro, qualquer coisa em troca do seu ritual. Na noite seguinte, ele bateu as latas novamente. As nuvens se formaram. E, quando a chuva caiu, ninguém mais duvidou. As histórias se multiplicavam. Um viajante jurava que, certa vez, o viu falar sozinho no meio do mato, e que as árvores se curvavam como se escutassem suas palavras. Uma professora dizia que, quando o homem passava diante da escola, as crianças ficavam estranhamente quietas, como se um peso invisível cobrisse a sala. E havia quem jurasse que nos dias em que ele estava por perto, a lua parecia maior e mais alaranjada. Quanto mais o povo dependia dele, mais sua figura se tornava sombria. Não era apenas a promessa de chuva que ele trazia, era também o medo do que aconteceria se ele fosse embora. Lembro-me de ter ouvido ainda menino, uma frase que nunca esqueci. Ele não vende só a chuva, ele vende o desespero da gente. E talvez fosse verdade. Porque aos poucos, a cidade inteira se acostumou à ideia de que o destino de todos estava nas mãos daquele estranho. E ninguém sabia ao certo de onde ele vinha, nem para onde ia quando desaparecia entre uma seca e outra. Eu cresci com essas histórias ecoando pelos becos e varandas da cidade. Quando criança, ouvi os adultos falarem dele em sussurros, como se temessem que o próprio vento levasse suas palavras até os ouvidos do homem. Quando adolescente, comecei a perceber que ninguém, absolutamente ninguém, sabia seu nome verdadeiro. Ele era apenas o homem da chuva. E isso me inquietava. De onde vinha aquele homem? O que fazia nos longos intervalos em que desaparecia? Como aprender os cantos e os ritmos que pareciam dobrar o céu e trazer a tempestade? A curiosidade me consumia. Foi então que decidi investigar. Na época, eu trabalhava ajudando na mercearia de seu Osmar, um homem que sabia mais da vida dos outros do que da própria. Perguntei a ele casualmente se já tinha visto o homem em outra cidade. Seu Osmar parou de pesar o açúcar, olhou para mim por cima dos óculos e disse: menino, esse sujeito já andou por lugares que você nem imagina. Uma vez ouvi dizer que ele esteve em Goiás, outra vez em Minas e até no sertão da Bahia. E em todos os lugares, sempre a mesma coisa. Chega na seca, chama a chuva, vai embora, sem deixar rastro. Essa revelação me deixou perturbado. Não era apenas um mito local, era algo maior. Um vulto que atravessava estados, que aparecia e desaparecia sem nunca envelhecer. Comecei a perguntar para pessoas mais velhas. Dona Hilda, que vivia trancada em sua casa de madeira, me contou entre lágrimas. Quando eu era moça, ele já vinha aqui. E olhe para mim, já passei dos 80. Outros confirmavam. O homem parecia sempre o mesmo, a mesma barba rala, os mesmos olhos fundos, a mesma pele queimada de sol. Como se o tempo não ousasse tocá-lo. Minha investigação me levou até um padre, que havia guardado antigos registros da paróquia.
Entre livros empoeirados e papéis amarelados encontrei menções enigmáticas. Pequenas anotações. Ano de 1921, um homem estranho passou pela vila. Trouxe chuva após rezas estranhas. O povo o teme, mas não deixa de procurá-lo. Ano de 1939, novamente, o mesmo homem. Não envelheceu um só dia. Alguns dizem que fez pacto. Ano de 1957, o homem voltou. Foi chamado de demônio por uns, de anjo por outros. Choveu torrencialmente. Meu coração disparou. Se aqueles registros estivessem corretos, significava que o homem da chuva já percorria o interior há pelo menos 40 anos, sempre igual, sempre com o mesmo semblante. Não parei por aí. Um viajante de passagem pela cidade, homem de fala pausada e olhar profundo, me contou algo que nunca esqueci. Conheci esse sujeito no sertão do Piauí há muitos anos. Vi com meus próprios olhos ele fazer chover em meio à seca. Mas sabe o que foi mais estranho? Ele fez uma pausa, engoliu seco e completou. Quando cheguei em outra cidade 20 anos depois, vi o mesmo homem, o mesmo rosto, a mesma voz. Como se o tempo tivesse parado para ele. Aos poucos, fui percebendo que minha busca não era só curiosidade. Era como se algo maior estivesse me puxando para dentro daquele mistério. Quanto mais eu investigava, mais sinais encontrava de que aquele homem não era um simples andarilho. Comecei a notar detalhes que ninguém percebia. Quando ele caminhava pela praça, os cães ficavam estranhamente inquietos, rosnando baixo. Quando ele erguia os olhos para o céu, os pássaros se calavam. E, ao bater suas latas, o ar mudava de repente como se até o vento obedecesse ao ritmo. Foi então que certo dia, tomei coragem para falar com ele. Esperei o momento em que estava sozinho, sentado na beira da estrada preparando suas latas enferrujadas. Aproximei-me devagar, o coração martelando. Ele me olhou, e por um instante tive a sensação de que sabia exatamente quem eu era e por que estava ali. O Senhor, minha voz tremeu, o Senhor já esteve aqui antes há muitos anos, não esteve? Ele sorriu de leve. Não um sorriso comum, mas daqueles que guardam segredos pesados. E respondeu, eu estive aqui antes de você nascer. E estarei quando você já não estiver mais. Os anos se passaram, e a cidade parecia viver sempre em ciclos, a fartura que vinha após a chuva, e a angústia que a seca deixava como sombra. Mas nada se comparava àquele ano. Era como se o céu tivesse esquecido de nós. As nuvens nunca mais se formavam. O vento soprava quente e seco, queimando as folhas antes mesmo que elas amadurecessem. Os rios viraram trilhas de pedra. Os poços cavados secaram até o fundo. O povo começou a abandonar a cidade em silêncio, famílias inteiras se perdendo pela estrada em busca de qualquer lugar onde houvesse água. Os que ficaram esperavam por ele, e ele demorou mais do que nunca. As semanas se arrastavam, e a cada dia que passava, a desesperança crescia. Até que, numa manhã empoeirada, o som de passos arrastados ecoou na estrada. Era ele. O homem da chuva voltou. Mas desta vez havia algo diferente. Ele parecia mais velho, mais cansado, como se aquela seca também tivesse sugado suas forças. Suas roupas estavam ainda mais gastas, e seus olhos, sempre fundos, sempre misteriosos, brilhavam de um jeito estranho, como se guardassem a própria dor do sertão. O povo correu até ele, oferecendo tudo o que ainda tinham, galinhas magras, sacos de milho, moedas amassadas, até alianças de casamento. Ele ergueu as mãos e pediu silêncio. Não quero ouro nem comida desta vez, disse em tom firme. Quero apenas que estejam presentes, todos. A notícia se espalhou como fogo. Naquela noite, ninguém dormiu. Homens, mulheres, crianças, idosos. Todos se reuniram na praça central, onde ele se preparava para o maior de seus rituais.
Eu estava lá. Lembro do cheiro da terra seca, da poeira grudando no suor, dos olhos ansiosos de cada pessoa em volta. Ele se ajoelhou no meio da praça, colocou as latas no chão e começou a batê-las, num ritmo lento, compassado, que parecia marcar o próprio coração da cidade. As crianças se encolheram nos braços das mães. Os homens fecharam os olhos como em oração. As mulheres choravam em silêncio, implorando ao céu. E então ele começou a entoar palavras. Não eram rezas conhecidas, nem cânticos de igreja. Eram sílabas arrastadas, graves, que vibravam no ar como trovões distantes. Eu podia sentir o som entrar no meu corpo, como se cada batida daquelas latas ecoasse dentro do meu peito. Foi nesse momento que o vento mudou. Primeiro, uma brisa fria. Depois, um uivo forte que levantou poeira pelas ruas. Os lampiões balançaram, as portas bateram, e os cachorros começaram a uivar como se sentissem a chegada de algo maior do que eles podiam suportar. O homem não parava. Batia, cantava, murmurava. Seus olhos estavam fechados, mas seu rosto parecia tomado por uma força que não era dele. As nuvens começaram a se formar. E quando percebi, o céu inteiro estava coberto de escuridão. Raios cortaram a noite, relâmpagos iluminando a praça como flashes de uma câmera invisível. O povo gritava, rezava, alguns se ajoelharam. E então, finalmente, a chuva veio. Mas não foi uma chuva comum. Era uma tempestade brutal, violenta, que desabou sobre a cidade como se o céu tivesse se rompido por dentro. A água batia no chão rachado e levantava barro, as ruas viraram rios, as casas quase não resistiam ao peso da enxurrada. Enquanto todos buscavam abrigo, eu olhei para o centro da praça. E lá estava ele. De braços abertos, o rosto virado para cima, sorrindo como se estivesse em êxtase. A chuva caía sobre ele com força, mas ele não se movia. E então aconteceu algo que até hoje não consigo explicar. Por um instante, no clarão de um raio, eu vi sua silhueta se desfazer na água. Como se o corpo dele fosse feito da própria tempestade. Quando o trovão ecoou e a luz se apagou, ele já não estava mais lá. Na manhã seguinte, a cidade acordou encharcada. A terra agradecia, os poços estavam cheios, o gado bebia, as crianças brincavam na lama. Mas o homem da chuva havia desaparecido. Ninguém nunca mais o viu naquela cidade. E, mesmo assim, todos sabiam. Ele tinha cumprido o preço. Os anos passaram e a vida seguiu. A cidade sobreviveu àquela seca, e todos lembravam dela como o tempo em que o homem da chuva desapareceu no meio da tempestade. Mas ninguém ousava falar disso em voz alta. Era como se o simples ato de pronunciar seu nome pudesse chamá-lo de volta. Eu, no entanto, nunca consegui esquecer. A imagem dele, braços abertos na praça, se desfazendo em meio ao clarão, ficou gravada em mim como uma marca impossível de apagar. E foi essa lembrança que me perseguiu até muito tempo depois, quando a vida me levou para longe daquele vilarejo. Anos se passaram. Casei, tive filhos, trabalhei, mas aquela história nunca me deixou. Até que, numa viagem a trabalho, parei em outra pequena cidade do interior. Era um lugar simples, com ruas estreitas e poeira vermelha. Caminhando pela praça, meus olhos caíram sobre uma parede antiga, cheia de cartazes amarelados pelo tempo. Entre eles, um em particular me chamou a atenção. Um retrato em preto e branco. O rosto era inconfundível, magro, olhar profundo, a mesma barba rala. Abaixo da foto, lia-se: procura-se João Elias, acusado de feitiçaria, desaparecido desde 1910, após causar chuvas estranhas, na região. Meu corpo gelou. O cartaz estava datado de mais de um século atrás. Como era possível? O homem que falei, que vi desaparecer na tempestade, já era procurado quase 100 anos antes de eu nascer. Passei dias obcecado com aquilo.
Procurei nos arquivos da cidade, nos jornais antigos, em qualquer pista que pudesse explicar, e quanto mais eu lia, mais absurdo parecia. Em diferentes décadas, em diferentes cidades, relatos se repetiam. Sempre um homem magro, de olhos fundos, que aparecia em épocas de seca, fazia rituais estranhos e trazia chuvas torrenciais. Sempre igual, nunca envelhecendo. Alguns o chamavam de santo, outros de feiticeiro. Mas havia um detalhe que me arrepiou até os ossos. Em um dos registros mais antigos, datado de 1874, encontrei a descrição de uma enchente devastadora. E no relato do cronista local uma frase curta. E, no clarão do raio, o homem se desfez na água, como se fosse feito dela. Exatamente como eu tinha visto. Desde aquele dia, carrego comigo uma dúvida que nunca consegui responder. O homem que vendia chuva era um milagreiro, um demônio, um andarilho eterno, ou a própria encarnação da chuva? O que eu sei é que, até hoje, em noites secas demais, quando a terra racha e o ar pesa no peito, eu fecho os olhos e consigo ouvir um som distante, metálico, repetido, o bater lento de duas latas, chamando a chuva.